é pra chorar, a gente chora. Edu e Maranhão! Remédio pra desprezo é cama. Coisa linda, hein? Pra todo casal que se ama. Maravilhosa festa. Parabéns, meu prefeito. Que pátio é esse, rapaz? Prefeito Duguinha, meu irmão. Que coisa linda é essa de estrutura, rapaz? Ó, oh, tá com o chapelão ali, ó. A Duguinha tá aí. Entre 2006 e 2007, eu e meu parceiro Maranhão tivemos a ideia de interpretar as nossas próprias canções. Vai, vai! Acreditei
privilégio de fazer essa composição. Vamos cantar junto e relembrar. É do e Maranhão. Com você tem um brilho no olhar. Quem lembra, canta aí com a gente, vai. E me deixa louco, hipnotizado e sem pensar. Tô me sentindo bobo. Você tem sabor de hortelã. E o quê? Um gosto refrescante. E eu fico pensando em você. A todo instante. Se manda com a gente. Doce mel, doce mel. Você colocou em minha boca. Doce mel, doce mel. Despertando. Vem. Eu quero me dar todo pra você. Te amo tanto que nem sei te
Cristo Joaquim que eu sou. É o seguinte, a gente vai abrir esse quadro com o prefeito Duguinho e o prefeito Guto. Depois a gente vai chamar um cabo atestado aqui da noite, uma mulher de gado. Uma mulher de gado aqui pra tomar uísque com a gente aqui. Vamos tomar aqui na boca do berrante. Entra pela boca de cima, sai pela boca de baixo e entra de goela abaixo também. Agora tem uma técnica, né, Edu? É. Tem uma técnica. Não pode tomar de olho aberto, porque pode cair no olho. É, se bem que aqui tá mais pertinho, né? É, bota aqui. Dá pra mirar direito. Bota aqui. Arrocha aqui, vai. Arrocha. Aí. Aí, um vai nadar do guia. Seca com isca dos ombros. Ih, bota outro aí. Já pode pedir outro, já, prefeito. Abre a boca, prefeito! Abre a boca, abre de goeira que lá vai ela. Prefeito Guia! Arrocha, macho velho! Eu só vi a mãozinha dele assim, ó. Rapaz, o homem é bom de uísque, viu? Opa, prefeito! Vai! Bora, meu bagulho, tu que sabe, vai! Eita! Os homens são bons de uísque! Ai, tá pensando que é só. Tão pensando. Uma salva de palmas aí pra Duguinho, aí, Gu! Obrigado, prefeito. Agora sim, aqui... vai, Edu, dando do berrante, que meu garoto! Pensando nele, em vez de você viver chorando por ele, como é que é? Pense em mim, vocês. Liga. Pense em mim. Liga pra mim, não liga pra ele. Pra ele. Não chore por ele. Obrigado à Polícia Militar, à Secretaria de Turismo,
Tava escrito nas estrelas que essa festa ia ser sucesso. Chama aí, meu prefeito. Pessoal, boa noite a todos e a todas. Agradeço de coração a presença de cada um de vocês. A gente prepara a festa aqui com todo o amor, com todo o carinho, mas sem vocês não existiria essa festa, né? Foi tudo preparado com muito amor. E eu agradeço de coração a cada um de vocês que se deslocaram de outras cidades para vir aqui prestigiar a 107ª Festa de Reis da nossa cidade. Mas não vou me alongar muito, vou aqui chamar essa dupla que está estourada aqui na nossa região, em nosso Pernambuco, em todo o Brasil. Vocês pediram e a gente trouxe aqui esses vaqueiros arretados que conquistaram os nossos corações. E agora, pra vocês, os vaqueiros estourados do momento, eles, Iguinho e Lula.